paulista, descendente de dinamarqueses e criado aqui em Niterói. Ele é o brasileiro yoyatista com o maior número de medalhas olímpicas, além de ter conquistado 6 vezes o Campeonato Mundial de Vela. Velejar faz parte da família de Torben Grael, o nosso entrevistado de hoje. Torben, muito obrigada por nos receber aqui. A sua família tem toda uma história com o iatismo. Quando você começou a velejar? Com que idade? Eu comecei muito novo, por influência do meu avô. Meu avô era dinamarquês, imigrou para o Brasil no princípio do século passado para fazer uma obra de engenharia, se apaixonou pelo Brasil e começou a praticar vela aqui. Ele tinha um barco antigo, né, que a gente tem até hoje, e nesse barco praticamente todos aprendemos a velejar. E aí depois fomos para a área de competição em si, mas o início foi bastante lúdico mesmo, acompanhando meu avô nas velejadas com ele. E como começou a sua carreira profissional? Eu fiz meu primeiro brasileiro aos 15 anos, morando em Brasília. Eu comecei a competir no período que eu morei em Brasília. A vela é bastante forte lá no lago, né? A gente era sócio lá do Yacht Club de Brasília e foi nesse período que eu comecei a me interessar mais por competir. Fiz campeonatos nacionais, alguns campeonatos regionais e ganhei meu primeiro mundial, que foi o Mundial Juvenil em 78. Nessa época você já tinha o apelido Turbina ou veio depois? O apelido é da época do laser. Todo mundo tinha apelido, né? E aí, por causa do nome, eu andava bem de vento forte, acabei virando Turbina. Como foi a emoção de receber a primeira medalha olímpica em 84? A gente não era assim muito cotado para fazer medalha. A gente andava bem, mas com uma condição de vento mais fraca. A gente tinha uma tripulação muito leve. E as condições de Los Angeles eram de vento mais forte, que não era assim o ideal para a gente. Mas alguns treinamentos que a gente fez aqui em Búzios, junto com um outro velejador brasileiro que nos ajudou bastante na época, foi o Augusto Barroso, acho que foram super importantes para a gente melhorar a velocidade naquelas condições. E aí a gente chegou lá e andando bem. E aí foi mais fácil o campeonato. Mas mesmo assim foi acima da expectativa a gente ficar com a medalha de prata. Mas foi muito importante porque deu um empurrão grande na minha carreira, né? Em 88 você recebeu outra medalha, mas já em 92 você não teve uma boa colocação. O que, que aconteceu? Em 88, na verdade, eu continuei velejando no Solheim, que foi a primeira classe que eu fui para os Jogos, que a gente foi para Los Angeles. Né? Era um barco de 3 pessoas. Só que, por causa de motivos profissionais e pessoais, começou a ficar difícil de conciliar os treinos. O Rony foi morar em Salvador, o Daniel trabalhando bastante, implantando academia. E aí ficou difícil da gente manter o mesmo nível de antes. E aí surgiu um convite para eu correr de Star com o Nelson Falcão, e o Daniel foi correr com os nossos então adversários de Solheim. E aí isso pareceu assim um desafio interessante para todos, e eu acabei indo para a Coreia de estar com o Nelson Falcão. Só que foi uma campanha a jato, né? A gente velejou 6 meses antes dos jogos só, e a gente foi super bem nos jogos, mas acabamos quebrando o mastro numa das regatas, o que tirou a chance de ouro. A gente estava liderando a competição até aquele momento, mas ficamos com o bronze. Né? Depois dos jogos veio a dificuldade do Nelson, por causa de trabalho, de manter treinamento mais forte, eu acabei começando a velejar com o Marcelo Ferreira. A gente teve um ciclo olímpico assim, muito bom, ganhamos muitos campeonatos, mas faltou bastante apoio na época, né? E para sustentar a campanha de Star, eu comecei a correr muitas regatas de oceano, né? Que a gente conseguia com isso pagar a campanha do Star. Só que isso tem um impacto, a gente teve que chegar em Barcelona muito em cima da hora, a gente não tinha ido nunca para Barcelona para conhecer as condições locais, chegou lá, o vento era muito fraco, a gente não estava preparado para aquelas condições e acabamos ficando sem a medalha lá na primeira participação da dupla, né? Mas logo em seguida a gente teve o apoio
importante da Cutsar, que foi um patrocinador que entrou depois de um mau resultado, que eu acho que isso tem um mérito muito grande. E aí a gente fez a campanha para Atlanta ideal e acabamos conseguindo a medalha de ouro, né? Então acho que foi muito bacana isso aí. Você falou do Nelson, depois do Marcelo. Como é que esse entrosamento da dupla e como é que isso influi no resultado? Bom, não é um esporte, nas classes que eu competi, não é um esporte individual. Você realmente é uma dupla, no caso do Solin éramos três, eu, o Ronaldo e o Daniel. Mas é super importante, né? Acho que ninguém faz acontecer sozinho. Então a parceria com o Marcelo, com todas as minhas tripulações, foi excelente, mas com o Marcelo foi especial. Não velejamos mais de 20 anos juntos, ainda velejamos às vezes, mas depois da saída do Star perdeu o sentido, né? Mas a gente faz aí algumas competições aí para se divertir. E a gente também está fora do peso, né? O Star tem um limite de peso, a gente hoje não entra no limite de peso, mas eu acho que a parceria com o Marcelo foi assim, muito bacana, porque a convivência é muito intensa, muito tempo, né? A gente passou 20 anos velejando. E mesmo assim foi sempre uma coisa muito prazerosa. Para o Marcelo ser assim, uma companhia fantástica, né? Além Mas tem aquela coisa de um olhar para o outro, já saber o que tem que fazer, já tem que entrosamento? Tem muita coisa que hora de voo, né? A quantidade de treino, né? Faz com que seja quase automática. Isso faz muita diferença, porque a manobra do barco, as coisas acontecem muito mais naturais, você perde pouco tempo se preocupando com isso, é uma coisa que vem naturalmente, né? E você passa muito mais tempo se preocupando com a parte tática da regata, e aí é quando você vai melhor. A falta de regras, a impunidade, como foi no caso do acidente do seu irmão, são coisas que atrapalham o esporte? Não, a gente teve a vantagem, né, de como o apoio era muito pouco, né, a gente aprendeu a se virar. Então, como eu te falei, algumas campanhas, várias delas, eu banquei velejando de oceano, e isso abriu outras portas para mim. Mas a dificuldade sempre você vai encontrar, o negócio é saber, né, se virar nessas condições. O acidente do Lars é uma coisa que não acontece todo dia. Realmente foi uma negligência enorme da pessoa que estava na lancha. Uma coisa que deveria ser punido, né, para que não acontecesse mais. Infelizmente, justiça no Brasil é uma coisa que, quando acontece, tarda tanto que perde o sentido de justiça. Então, no mar, né, mesmo com toda a imensidão que a gente tem, pode acontecer uma coisa dessas. Né? Em terra acontece toda hora, né? Então, a justiça é um dos principais problemas da nossa sociedade. Por que em um país com um litoral tão extenso como o nosso, o esporte se concentra em apenas algumas capitais? O esporte é o esporte olímpico mais bem sucedido do país. Mas em resultado, né? Mas quando você fala de bem sucedido, você está falando de resultado. Mas ele tem um espaço gigante para crescer, né? Nós temos um litoral imenso, que você pode praticar o esporte durante todo o ano, né? Quando em vários outros lugares que são populares de vela, você tem dificuldade, ou mesmo a impossibilidade de praticar no inverno, né? Na Escandinávia o esporte é super forte, mas você pode praticar seis meses, né, do ano, forçando a barra, né? Então, aqui você pode fazer, né, Olimpíadas de verão em pleno inverno. É um luxo para o esporte da vela, as condições que nós temos. Então tem muito espaço para crescer. E como é que você vê hoje o esporte no Brasil? Você acha que ele está em crescimento? Não, eu acho que o esporte, para dar um salto de qualidade, né, e consequentemente
pouco mais tarde de patamar de resultados, né? Eu acho que a gente tem que aumentar muito a base da pirâmide, né? A gente tem muito pouca gente praticando esporte. Acho que todos os esportes, né? Eu acho que, com exceção talvez do futebol, né? Eu acho que tem muito pouca gente praticando esporte. A gente não ter esporte escolar, né? É um problema seríssimo. É lá embaixo, na base, é que você tendo bons instrutores, bons professores, que você vai começar a incentivar, a pensar potenciais campeões para o futuro, né? Então, você ficar resumido a clubes, a alguns centros de treinamento, fica muito mais difícil, né? Você se torna um país com uma população gigante, mas com uma população que pratica o esporte do tamanho de países muito menores que o nosso, né? Então, a gente perde um potencial gigante. A promessa não cumprida do governo de despoluir a Baía de Guanabara, como isso prejudica o esporte? O esporte da vela em si atrapalha, porque tem, acho que muita gente, né, não só a própria criança, mas como os pais, né, ao verem as águas onde a gente está velejando aqui, né, ficam com certo receio de doença, etc. A parte da doença, até o risco não é tão grande, mas é muito menos atrativo você velejar numa água imunda como essa do que velejar numa água limpa, bonita. E todas essas mudanças climáticas que estamos passando, isso interfere no esporte? Tudo influi na vela, porque você está praticando um esporte que está, né, a propulsão é o vento, né, o vento está ligado a todas as nossas mudanças climáticas, as condições de corrente e tudo é ligado ao meio ambiente, né? Então, influencia, mas a gente, essa parte você consegue estudar, gerenciar e tal, né? E tirar proveito o melhor possível, né? Mas a coisa da poluição foge ao nosso controle. Por que nessa Olimpíada não teremos a classe Star? É isso, uma politicagem danada. Acho que a maneira como são decididas as classes na Federação Internacional de Vela, totalmente interesses, política, acordos. Então, no passado tinha motivos técnicos, isso deixou de ser simples votação das classes uma sobre as outras. Então, acho que elas que são interessam mais, né, ou que as pessoas eventualmente acham que interessam mais, acabam sendo as mais votadas. E há também muitos interesses econômicos por trás, né? Mudança de classes levam a mudanças de fabricantes, de oportunidades de negócio. Então não é uma coisa muito, muito bonita, não. Agora você disse que é a classe mais completa, né? Por quê? É a sua preferida? Não, das classes que eu velejei foi a minha preferida, né? Mas hoje nós temos classes modernas que são fantásticas. O barco que velejam meus filhos é um barco muito legal de velejar, muito dinâmico, muito rápido, acho que atrai muita juventude, muito bonito para as imagens também, que é importante. Né, alguns dos barcos modernos são muito bacanas. Agora, o problema é você ter uma direção para ir na mudança de classe. A gente tem tido várias mudanças de classes nas classes olímpicas ultimamente, e sem ter muito um foco por trás, uma direção que você está indo. Pode ser a direção de barcos modernos, plásticos, bonitos de se ver, ou barcos populares e que atraiam mais, seja mais fácil para atrair mais países para praticar a vela. Então são diferentes direções que o esporte pode tomar, mas hoje em dia não tem uma direção em si, você vai e volta e de acordo com interesses e com política, o que não é muito bom. Bom, nessa Olimpíada você não vai estar como atleta, mas vai estar como treinador. Como é que foi essa transição? A gente teve
um grupo assumindo a Confederação Brasileira de Vela, fazendo um trabalho muito estruturado, muito bem feito, né? E aí deu vontade de participar, porque eu sei o quanto foi difícil trabalhar com uma confederação que não era assim, né? Então acho que você vê as pessoas tentando fazer as coisas direito, aí dá vontade de apoiar, principalmente tendo, né, dois filhos velejando, fazendo campanha olímpica, mais um motivo ainda, né? E é uma oportunidade, tendo a Olimpíada no Brasil, de eu poder dar um pouquinho de volta. Estar junto, né? Para tudo que o meu esporte me proporcionou, né? Então eu poder dar um pouquinho de volta também. Como surgiu esse projeto aqui, Grael? Esse projeto surgiu, né, daquilo que a gente estava conversando, de uma imagem elitista que tem o esporte. E, na verdade, o esporte hoje deixou de ser o iatismo. O esporte hoje chama-se vela. A vela de competição hoje são barcos pequenos, barcos que não são muito caros, são acessíveis a muita gente. Então, o que falta são oportunidades. E a gente quis, com o projeto Grael, mostrar que a oportunidade, você dando oportunidade, você facilita o acesso ao esporte. Então, você não precisa ser proprietário do barco, você não precisa ser sócio de um clube para ser velejador, mas você precisa saber velejar, você precisa saber ter os contatos para receber um convite para ser tripulante de um barco, por exemplo. Né? Então a gente começou assim com uma escolinha que era ali na praia, onde é o catamarã hoje, e esse ano vamos fazer 18 anos de atividade aqui, com um mundo de crianças que passou por aqui, alguns que se destacaram no esporte, como o Proeiro do Lars, que é oriundo aqui do projeto, foi campeão mundial ano passado, e outros que acho que tiveram uma oportunidade de vida aqui também, né? Não somente no esporte. Você falou aí da nova geração. Nessa nova geração também estão seus filhos e sobrinhos. Como é que você vê essa continuidade da família no esporte? Bom, é uma coisa meio natural. O esporte da vela é um esporte super agradável, né? Então, a gente, estando no barco, estando no mar, velejando o tempo todo, obviamente os filhos vão pegando aquilo ali por osmose, né? Então, acho que eles gostarem de velejar é muito fácil. O difícil é gostarem de competir também, né? Então, acho que no caso dos meus filhos, foi muito importante o grupo de amigos deles, todos foram competir, né? E eles foram junto porque o grupo foi, né? Eu acho que influenciou muito, né? Aí depois, obviamente, é uma coisa que tem gente que é competitiva, que gosta, tem gente que não. Então, no caso deles, eles também têm o gosto por competir. E aconteceu, né? O Lars já, o Nicolas gosta, né? As irmãs não se interessaram muito. Acontece, é normal, né? Acho que em todo esporte. Eu tenho certeza que as irmãs a Trine e a Sofia adoram velejar, mas elas não gostam de competir. Elas gostam de ir velejar com o Lars e tal, vão para a Angra e tal, mas não gostam da competição em si. Isso é normal. Obrigada, Tobin, pela entrevista. Foi um prazer e parabéns aqui pelo projeto. Muito obrigado. Thank you.